A gente precisa achar o elevador. A gente precisa chegar no apartamento o mais rápido possível. Por quê? Eu acho que a Rosinda pode estar controlando tudo pelo laboratório. Tudo. E talvez a Tamires possa estar lá. Sim, se ela não tá com vocês, então ela tá presa lá no laboratório. A gente precisa do elevador agora. O elevador não vai funcionar. Severino? Eu percebi uma coisa. Tudo que tá ligado a um sistema não vai funcionar. Por causa do campo eletromagnético, desabilitou tudo. Inclusive as portas das escadas. Então a gente não tem como sair daqui. Sim. Uma coisa que seja totalmente manual. Como? Não existe nenhuma coisa manual aqui. O elevador de serviços. O que seria isso? A nossa única chance pra chegar no apartamento da cantora. Por que a gente subiu aqui em cima? O plano não é meu? Eu vou falar as coisas que vai ter que ser feitas. Mas a gente também precisa saber. Só porque o plano a gente vai fazer só por causa das suas ordens. Clarita, vamos. Acorda logo. Acorda. Nossa, esse elevador eu não conhecia. Ninguém usa elevador de serviço. Pô, perto? Oi, cantora. Pai? Pai? É, nós já sabemos da história. Depois a gente se explica tudo. Agora a gente precisa saber onde tá a Priscila. É, onde tá a Priscila? Minha mãe tá na França. Não, ela tá aqui. Se ela não passou pela gente e também ninguém viu ela, só pode entrar no terraço. Terraço? O condomínio tem terraço? Júlia Elmis Casta Tesouro? Olá. Eu sou Júlio El Caça Tesouro. Sem enrolação. E agora vamos para o terraço. Vão indo. Que eu vou ficar aqui e vou chamar a polícia. Então, já que você é tão esperta, como a gente vai sair daqui? De helicóptero. Olha, ele já tá vindo bem ali. O meu plano tá dando tudo certo. É só eu pegar o helicóptero e dar o fora daqui. Com tudo que eu já tenho. Pera aí. Alto lar. Cantora? Como isso? Você não é a única esperta o suficiente por aqui. Oi, mãe. Dinho? Priscila. Por que você tá fazendo isso? Por quê? É difícil de explicar. Não vou mais precisar explicar. Porque o meu transporte chegou. Tchau pra vocês. Roxinda, espere a gente, por favor. O que adiantou? Do lado dela, se ela acabou abandonando vocês dois. Do jeito que eu pensei, deu tudo certo. Minha nossa, o que vai acontecer? Olha lá, olha! Nossa!
Clara. Eu senti muito a sua falta. Eu senti muito. Senti muito. Meus filhos. Pai, eu senti muito a sua falta. Eu também. Eu também. Eu tô muito feliz em que você não tenha morrido. Eu tô muito feliz. Eu também. Em ver você de novo. Pai, eu senti muito a sua falta. Eu senti muito. Burke Murphy. Glória. Eu senti muito a sua falta. Eu senti muito. Todos nós sentimos.